Meu amigo, a vida é assim. Ou você fica no conforto da sua cama quentinha e conta a história dos outros, ou você pula dela e conta a sua história. É assim que funciona. Porque tem gente que vai falar dos outros a vida inteira. Nossa, fulano comprou um carrão. Nossa, fulano passou num concurso. Nossa, fulano foi trabalhar naquela empresa gigante. Só vai contar a história dos outros. Tem gente que nasceu para contar a história dos outros. Pula da cama e vai fazer a sua história. E vai contar a sua história.